Good. They knew. Insieme la cosa. Hai sentito? Hello, Zippers. Segui crescendo. Descrescendo. Sta seguendo. Sta seguendo. Sì, questo è il viluppo leale. Scrivo. Scrivo. Gente, olha isso! Ele ficou delicioso. Ele gravou aqui.
Gente, dari gonzinho. Não tô conseguindo, tá? Não tá conseguindo. Não tá dando. Agora eu vou colocar uma câmera aqui, em cima aqui. Mas que dá pra colocar uma câmera. Escrever, vamos lá. E agora é só colocar lá em frente. E agora vamos tirar meu rosto. E dois. E não. E gente, eu não posso levar a Bíblia. Olha aqui, ó. Olha aqui, olha. Gente, olha aqui, ó. E gente, meu olho ele bom também. Olha. E gente, olha aqui, ó. Vamos pegar assim. Oi, gente, seu fama. E, gente, agora ele tá curtindo do cara com carinho. E agora ele conta com você. Agora é só infinito. Sou infinito. Agora eu não posso conseguir cuidar dele.